Alessandro 43 de todo o Brasil, sejam bem-vindos aí a mais um vídeo aqui no canal. Para você que ainda não me conhece, eu sou o Ronaldo Morales e no vídeo de hoje eu estou aqui, ó, no cockpit do Golzão 4x4, Gol Minion Malvadão, é isso aí, meus amigos. Golzão aqui do Danilo Calegari para bater um papo com o piloto para falar tudo que aconteceu na 36ª edição, a transição do Gol Força Livre dianteira para o 4x4, as dificuldades, as diferenças e o que tem de novidade por aí. Então, meu amigo, para você que tá aí, aproveita, seja rápido, acelera o dedo no like, continua ligado e vem junto comigo. Então é isso aí, jovens, agora sim, direto ao assunto, já está aqui do meu lado ele, grande Danilo Calegari. Abraço pra galera de 43, aí, Danilão? Ô, e aí, pessoal, como é que estão? Aí, moçada, o negócio é o seguinte, tô aí nessa correria, nas oficinas, para saber tudo que tá acontecendo, porque logo mais aí, dia 30 de março, temos um encontro marcado, 37ª edição da 43. Pau vai torar no Autódromo de Londrina, como sempre. Se tudo der certo, casa cheia também, né, Danilo? Opa, com certeza, com certeza. O público tem vindo muito, cara. Tem sido muito gratificante, assim, ver o carinho do público com a gente, né, com os pilotos. E com certeza nós vamos dar um show lá pra vocês. Falando em show, né, Danilão? Nós temos aí os detalhes da 36ª edição que eu queria que você detalhasse pra galera, né, meu? Porque, assim, você era a sua primeira prova após essa transição do Força Livre dianteira pro 4x4, né? Sim. Então vamos lá, cara, comenta um pouquinho aí de como que foi isso aí, a expectativa que você tava, né? A gente tinha feito um vídeo aí na montagem do carro, tudo, mas naquele dia, de fato, foi pra colocar tudo à prova, né? Cara, foi bom, né? Foi até incrível o que a gente conseguiu fazer, pouco tempo pra correr, pra montar, muda a carroceria, corta, solda daqui, solda de lá, faz 4x4, faz 4Link, pinta o carro inteiro, monta o carro inteiro de volta, mexe em cabeçote. Já foi uma vitória a gente ter conseguido andar. Infelizmente, nós tivemos alguns problemas lá, né? Tivemos problemas de câmbio, tivemos problemas de cabeçote também. Ainda assim, foi bom. A gente já descobriu que o carro tem um potencial incrível. Já tinha na dianteira, mas um potencial incrível como 4x4 também. E aquela história, né, Danilo? Justamente pelo fato de ter montado o carro, não por ter montado rápido, mas é porque toda mudança tem que ir pra pista e tem que começar a ajustar o carro. Sim. Né? Os imprevistos vão acontecer, com certeza. Né? Então, esse aí foi o desafio dessa primeira participação sua aí, né? Sim, com certeza. Inclusive, quando a gente montou o carro como Força Livre, nós primeiro fomos num treino, acertamos o carro, acertamos o mapa, tínhamos ido pro dinamômetro, nós fomos pra pista, acertamos o mapa do carro, acertamos o chão do carro, suspensão, tudo, para depois participar do Shark Tank. Aqui, na mudança do 4x4, a gente já não teve esse tempo. Foi assim, o carro ficou pronto 11h40 da manhã, meio-dia, o carro tava no autódromo pra gente estrear na pista. Não sabia nem se o carro ia andar reto, se ia andar de lado, o que que ia acontecer. Mas a gente tinha um time muito bom, profissionais altamente qualificados pra isso, e a gente foi, graças a Deus, o carro andou reto, tudo certinho, mas tivemos um problema com o câmbio. Até inclusive, né, Danilo, tinha uma pressão adicional, assim, vamos dizer, fora todas essas aí que a gente já comentou, né? A própria rodada da lista já é um negócio, né, que tem uma certa pressão, né? Porque, meu, sim, top 20 ali não tem brincadeira ali, é os carros mais rápidos do Brasil mesmo e não tem pra onde fugir, é pra cima e pra baixo, tem nego bom ali, né? Cara, eu já tinha um desafio de cara, né, andar com o Nacod, o Chevette Smurf. Um carro que tava muito bom, muito rápido. A gente já tinha andado quando eu andava de força livre ainda. E foi uma passada muito parei, assim, né? Muito coladinha. Tive a vitória, ele queimou na largada. E aí eu já tinha uma bucha logo de cara. Mas eu já tava pensando na bucha, que seria o desafio depois. Então, além da lista, a gente queria fazer um carro pra andar bem na lista. A gente tava fazendo um carro também pra andar no desafio. Que, infelizmente, a gente, por motivos de quebra, a gente não andou no desafio depois, né? Até, inclusive, né, o seu carro era um dos cotados aí pro desafio, e é por isso que até você montou ele, né, nessa, sim, correria, porque o pessoal falou, ó, do Rio Grande do Sul tamo indo, e daí ia vir os 4x4, ia vir os outros carros lá, mas de última hora acabou vindo só os quatro guerreiros lá mesmo, e não deu. Mas, enfim, se precisasse, o seu nome tava lá na lista, se não tivesse quebrado, com certeza você ia andar. Mas, né, infelizmente, teve esse problema aí. Mas o negócio é esse, você conseguiu fazer duas passadas, pelo menos, ali, né, Danilo? Foi, no treino, a gente conseguiu dar uma passada só. Foi uma passada que engatou todas as marchas, a única que engatou o câmbio certinho. Mas aí a gente tava com um mapa de dianteiro, um mapa com bastante pressão. Mas não era um mapa para o 4x4, mas como a gente não tinha ainda, né, uma ideia, né, uma referência, a gente foi com aquele mesmo mapa, e quando eu bati a segunda, ele deu uma atravessada. Aí o pessoal ainda fez uma montagenzinha com a música do Pablo Vittar lá. Oi, sacanagem. Tá lá no meu Instagram. E eu tô na flor da idade. Se liga aí, moçada, primeiro burnout da nova configuração do gol de Danilo Calegari. Gol Minion malvadão agora na cor roxa e agora 4x4. Golzão preparado pelo Felipe Batistella da Batistella Motors. Vamos acompanhar então como vai ser a primeira puxada
do piloto com essa nova configuração. Faz uma primeira puxada limpa, já achando o caminho, o golzão da Batistella Motors. Mas foi essa, e a segunda já foi valendo. Então, na segunda, a gente sabia que o carro tinha dado certinho e tudo mais, porém, a gente havia mudado o mapa. Na segunda passada com o Nacó, foi onde, graças a Deus, né, eu tive um problema com o câmbio, porque se não tivesse, com certeza, nós iríamos estar juntos lá em cima e o acidente que ele ocorreu, eu estaria junto nesse acidente também. Ele largou com o carro, cara, e o carro deu aquela apagada, ele teve problemas, tentou sair de novo, mas aí fala, puxa, perdi a passada, perdi minha posição, mas ao final da puxada, viu o que aconteceu, e do jeito que você cruzou a pista, se ele tivesse lado a lado ali, cara, poderia ser um negócio pior, né, cara, com certeza, né? Assim, se o Calegari tivesse largado bem, ou ele chegaria na frente, ou a gente chegaria embolado lá em cima, e poderia ter acontecido um acidente com os dois carros. É justamente aí que às vezes a gente não entende, né, cara? A gente, sempre quando vai começar o evento, a gente faz uma oração, a gente, né, pede a Deus a proteção, e de fato ela funciona mesmo, né, cara? Deus sabe de todas as coisas, e na hora ali você deve ter ficado chateado, putz, quebrou, não sei o que aconteceu aqui, mas de repente, na hora que você vê o final do puxado na cor atravessando ali, você fala, uia, ainda bem que quebrou, né? Eu penso que todos os pilotos ali têm essa característica de antes da passada ir lá e cumprimentar o adversário, seja da própria lista, seja num desafio, num armagedão, enfim. Então eu fui até o Nacó, cumprimentei ele, nós somos amigos, abracei ele, falei, cara, boa passada, que seja a tua melhor passada, que seja a minha melhor passada também, né? Foi algo ainda que ele falou, achei legal pra caramba. Falei, cara, que Deus nos abençoe, nos proteja, nós possamos dar uma passada limpa, que é o objetivo, né? Você dá uma passada e ganha do teu adversário, mas o teu adversário andando bem, você também. E aí, cara, quando eu engatei a segunda, que pulou a segunda, eu tirei o pé, porque eu sabia que o carro dele era muito bom, o carro dele já tava ali ganhando frente. E aí, quando ele atravessou, cara, nossa, ainda tem um board, eu levo a mão no capacete e falo, não, e corri lá ainda pra ajudar, né? Não tem muito conhecimento, mas a primeira reação é essa. Mas depois, refletindo, ele lá na ambulância, eu tava deitado, eu fui lá, conversei com ele e tal, eu tava vendo como é que tava o carro e tal, eu falei. E ali, nós dois falamos, né, cara, ainda bem que eu tive problema no carro. E se eu não tivesse, teria sido um acidente pior. Cara, era bem provável, né, isso aí, né? Mas, enfim, negócio esse que deu tudo certo, na qual logo, logo volta pras pistas aí, o Chevetão Smurf vai ser reconstruído aí pra galera que é fã aí, né, já fica ligado aí, que em breve ele volta pras pistas aí. Melhor e mais forte ainda, né? E é esse que tá o negócio, né, cara? Por um lado, acontece uma coisa que nem todo mundo gosta, acho que esse é o pior cenário, mas, de certa forma, a galera também quer dar um apoio, a galera se une ali e consegue fazer algo depois, às vezes, até melhor mesmo, né, cara? Sim, sim. Então, essa é a ideia, evoluir até mesmo nas adversidades aí. Eu acho que essa é a grande força da 43, né, Danilo? Sim, e é, inclusive, é algo que todos os pilotos top 20 nos dispusemos a ajudar no que ele precisar. Então, se alguém tiver alguma peça que seja necessária, alguma coisa, ou numa ação, numa venda de camisetas igual ele tá fazendo. Então, todo mundo ali se dispôs a dar uma força, ajudar, porque ali dentro, na hora da passada, nós somos rivais. Mas antes da passada, depois da passada, nós somos amigos e companheiros e irmãos de lista. Não, o negócio é o seguinte, cara, então mostrando pra galera aqui agora, né, frente da viatura aqui, em relação à parte de motor, turbina, câmbio, ficou tudo ajustado agora, cara, é isso aí mesmo. Ronaldinho, agora ficou, cara, a gente, logo depois da lista, a gente desmontou o motor inteiro, na passada com o Chavins, que o motor virou quase 10 mil giros, que escapou a terceira, né, e aí a gente resolveu mandar e revisar. Então, quando desmontamos, mandamos o cabeçote pro Stumpf pra conferir, né, tinha atropelado duas válvulas, estavam tortinhas, a gente já fez a substituição. O câmbio foi para Cascavel, foi lá pro Guto. O Guto já abriu, já descobriu qual que era o problema, né? E já substituiu também as engrenagens e mandou de volta pra gente. A embreagem que quebrou, que é aquela faísqueira que saiu, a gente mandou pra Ceramic Power também. Ceramic Power mandou uma embreagem nova pra gente. Então, a gente já tá... Compramos mais uma também. Então, estamos com duas embreagens novas aí. E aí, remontamos o carro todo de novo. Parte de mecânica, tudo. A princípio, o carro tá muito bom, cara. Danilo, aproveitando pra galera, às vezes, né, ter aquela referência, né, cara? A gente
comentou no vídeo anterior sobre como você acha que vai ser sair do dianteiro 4x4. Agora você tem essa real noção, você andou com ele, deu a passada e sentiu aí. Conta pra galera isso aí, cara, que é essa mudança. É, na segunda-feira agora nós colocamos o carro na pista, né, pra testar câmbio, testar a mecânica. E aí sim eu pude dar uma passada boa, engatar todas as marchas e um mapa legal. A principal diferença que eu senti, no dianteira, você tem uma suspensão toda travada, né? O Willibar forçando a frente do carro para baixo e tudo mais. Então o carro largava dando um soco para frente. No 4x4, ele larga mais macio para o piloto, vamos falar assim, mas a força G que larga é maior. Isso eu senti uma boa diferença. No dianteira eu carregava o carro e senti o carro largando dando um soco. No 4x4 eu sinto a suspensão traseira trabalhando. Então a gente tem uma suspensão muito boa. E assim, o carro larga, ele dá aquela abaixada. A gente tem os vídeos que a gente filmou, a parte de suspensão e tudo mais. Então o carro dá aquela sentada e larga. Então assim, é muito legal, cara. Muito legal mesmo. Uma diferença que eu senti também, dependendo de como vem a pressão, o carro dá uma distracionadinha ali, você vem corrigindo, né? Dá uma distracionada sadia, você corrige ali e tal. E ele vai, porque ele tem duas empurrando, mas ele tem duas puxando também. Então, assim, é legal, cara. Eu gostei, tô gostando. Nossa, então, digamos assim, cara, foi uma escolha bem acertada aí pro carro. Foi sim. Foi uma escolha bem acertada. Foi um upgrade. Acredito que a gente vai conseguir baixar o tempo mais do carro, né? A gente ainda não tem referência de tempo, de uma passada limpa ainda. Praticamente um carro novo, né? É uma mecânica que era praticamente a mesma mecânica, né? Mudou algumas coisas. A carroceria é a mesma, só fez a questão de 4x4, mas é todo um desenvolver novo, né? É como se eu tivesse um outro carro e começando do zero aí. Danilo, outra coisa, cara, em relação aí aos pneus aí, cara, tá com os AG aqui. Nós estamos andando com 4 AG, 24,5 por 9 polegadas. Ok, dianteiro, traseiro, então mesma medida. Isso, porém, eu já comprei os 10 polegadas e essa semana a gente já vai trocar e vai colocar 10 polegadas na traseira. Olha aí, então já vem, né, um golinho a mais, aquela evolução, melhoria. Sim. E assim, a gente percebe que na lista ela é constante, né, cara? Cada prova sempre tem uma coisinha pra melhorar. Sim. É uma mudança que às vezes é bem significativa, né, cara? Então tá aí, vai ser pneu um pouquinho mais largo aqui pra traseira do carro, que justamente, né, cara, o 4x4 tem essa característica de dar essa afundada na traseira e a tração maior vem pra traseira, né? Vem pra traseira, A nossa ideia é um carro que ele vai largar distribuindo o peso pra traseira. Por isso, da opção por fazer o 4x4 com o 4Link, que é para isso, para a hora que o carro largar e realmente ele baixar e distribuir todo o peso ali para traseira e ele largar lançando, né? A expectativa do carro é entrar na casa dos 5 segundos novamente, isso já aconteceu, vocês têm uma referência ou ainda não tem? Cara, ainda não temos referência, né, porque a gente só deu uma passada no treino, quem do carro atravessou, eu tirei o pé porque ele atravessou muito. Então eu tirei o pé e alinhei e continuei. Mas a nossa expectativa é já nessa edição, é entrar na casa do 5 novamente. Andar pelo menos na casa ali do 5-9, que era o tempo do carro antes, né? Estamos com um timaço aí, apostando em tudo isso daí pra isso. E aí é com certeza, né, cara? Isso aí, depois de algumas provas, a evolução do carro vai... Piloto e equipe vestir o carro e tirando esses décimos na pista, né? Exatamente. Uma coisa que a gente já conseguiu fazer, que é dar uma passada e perceber que o carro larga muito bem e que o carro anda reto. Então a construção que o Cabos fez ficou maravilhosa, inquestionável. Então o carro tá largando bem, o carro anda reto, o carro é seguro, o carro é firme, o carro é muito na mão. Então a partir desse momento aí a gente já não tem medo de enfiar a pressão.
aguenta um limpador? Da onde que é? Do suspiro? Do filtrinho? Eu falei que tá alguma coisa errada, cara. Não é normal jogar tanto hora assim. Outra coisa, Danilo, tem agora a 37ª edição, agora a intenção do carro é voltar a subir na lista, né, cara? Que, assim, você, infelizmente, com tudo o que você passou, até mesmo com Força Livre, depois com essa troca, tudo aí, você perdeu várias posições, teve um evento que você não pôde ir também. Sim. Então, assim, né, você tava lá em cima, deu uma caída, mas agora a intenção é voltar a chegar lá pra cima de novo, né? É, cara, infelizmente, teve edição que eu não fui, perdi 3 posições. E aí depois recuperei um pouco, mas com essa quebra agora da 36ª, eu perdi 4 posições. Caí lá para baixo, né? E a ideia é voltar e andar dentro dos top 5. O primeiro embate que você vai ter no dia, lá na primeira rodada, cara, é contra a Ana Paula, né? Isso. A Ana Paula é 11ª, você 12º, mas aí tem a questão do Nacol também, né, cara? É, cara, como o Nacol vai fazer um novo chassi e vai fazer um novo carro, ele falou que o carro vai demorar, então ele pediu para tirar o carro da lista. Então ele seria o nono, ele não, é o décimo colocado. Ele como décimo, ele saindo a Ana vem para décimo, e eu de 12º vem para 11º. Consequentemente, aí eu ataco a Ana. Então daí já temos um embate aí valendo vaga no top 10 da lista, né, cara? Já entra ali no top 10 e é aquela história, né, cara? É dali pra cima é pedreira, mas também dali pra baixo é pedreira também, que a galera quer subir, a galera quer sair lá das últimas posições pra não correr o risco de vir os carros do Shark, né? Então tem tudo isso aí, né? Sim, cara. É... Nossa lista, se você olhar a relação dela hoje, cara, não tem carro ruim, não tem carro fraco, né? São todos carros muito bons. Então, assim, pra cima, pra baixo, o negócio tá feio de qualquer jeito. O negócio é a gente correr pra ir pra cima. É, o negócio é esse aí, cara. Então é mais ou menos por aí, cara. A gente já começa desde já, estamos aí a 15 dias praticamente do próximo evento, já fazendo convite pra galera que lotou o autódromo na última edição. Então, meu, bora lá que o show é garantido, a galera vai estar com as máquinas na pista lá. E a gente sempre conta com a torcida de vocês, a galera, inclusive, que foi uniformizada lá, né, cara? A camiseta nova, aqui a arte nova, eu só via os Minion roxo pra todo lado. Ficou lindo demais. E agradecer a todo mundo que adquiriu a camiseta. Quem quiser adquirir também, chama a gente lá no Instagram. Nós entregamos 90 camisetas lá que eles iam no autódromo, cara. E aí, cara, que da hora, cara. Meu, é muito legal. Se você olhar e ver a galera com a camiseta do carro, torcendo, abraçando realmente a causa ali junto, é algo que, assim, que é... Não tem como descrever a sensação, é muito bom. Moçada, então é isso aí. Chegando ao final de mais um vídeo, eu espero que você tenha curtido. Tá desejando aí boa sorte pro Felipão, que mexe aqui, o Batistella, no carro do Danilo. E pro Danilo também como piloto aí, para que tudo dê certo aí. Que sejam, como se diz, né, aquelas passadas, as melhores passadas para cada piloto. Que seja definido ao final dos 201 metros cada puxada, e se Deus quiser, nenhum acidente, nada, vai dar tudo certo aí essa 37ª edição, e a gente já conta com o apoio de vocês aí. É isso aí. Beleza, então, moçada? Então, ó, seja rápido igual o Danilão aqui, acelera o dedo no like, se inscreve no canal, já não tá inscrito ainda, cara, tá perdendo tempo. Compartilha aqui esse vídeo, cara, deixa aí teu comentário também no que você quer ver nos próximos vídeos, deixa a tua opinião, e aí, em breve nós estaremos aí, quem sabe, atendendo até mesmo seus pedidos, beleza? Grande abraço a todos, então, e até o próximo vídeo. Valeu, galera. Se inscreve aí, deixa seu like, acompanha. E dia 30, nós vamos dar show pra vocês.